Bem-vindo a Toledo Mineração. Fundada no ano de 2001, com trabalho, ousadia e determinação, a Toledo Mineração tornou-se referência na extração, beneficiamento e exportação de rochas ornamentais. Localizada no município de Barra de São Francisco, região noroeste do estado do Espírito Santo, vem conquistando a credibilidade no mercado nacional e internacional pelo alto padrão de qualidade. Com o objetivo de promover continuidade no fornecimento de seus produtos, a Toledo Mineração possui jazidas próprias em diversas regiões do país. Além disso, atendendo às exigências inovadoras do mercado consumidor, está sempre realizando pesquisas em busca de novos materiais. A empresa mantém investimentos em equipamentos novos, nacionais e importados, tanto na extração como na indústria. Por isso, contamos com o que há de mais moderno e a mais alta tecnologia. Trabalhamos com os melhores fornecedores do mercado a fim de atender com excelência nossos clientes. Mantemos rigorosos métodos de controle de qualidade, desde a extração ao beneficiamento, passando pelos processos de seleção de blocos, avaliação de corte, inspeção das chapas, polimento e classificação final. Com uma frota moderna, a Toledo Mineração oferece uma logística que garante segurança e rapidez no cumprimento de prazos acordados. Nosso compromisso com a vida e bem-estar de nossos colaboradores nos faz investir em ações para minimizar os riscos de acidentes e melhorias contínuas das condições de trabalho, valorizando a vida e gerando uma cultura de saúde e segurança na empresa. O nosso produto vem da natureza. Atuamos de forma consciente e responsável para com o meio ambiente. Promovendo a sustentabilidade, realizamos plano de reflorestamento, captação de água da chuva e os resíduos de nossa produção são depositados em local licenciado pelos órgãos competentes. Tais práticas garantem o cumprimento da legislação ambiental e reforçam nossos conceitos ecológicos. Tudo isso faz da Toledo Mineração uma empresa sem fronteiras que vai continuar trabalhando para industrializar rochas ornamentais com alta qualidade, preservando o meio ambiente e valorizando a vida. Somos a Toledo Mineração. A excelência em suas mãos.